Yes. Pixie Banzo, o último X1 do dia, Mad Life contra Uzi. Será que tem trash no jogo? Vamos ver, Caitlyn e também o Lucian banidos por parte do Mad Life. E o Uzi até agora retira o Urgot. Normal. Só caçadores aí. É. Desculpa, tiradores do Mad Life banindo. Syndra agora banida. É o Uzi, você vai banir o quê? Da The Carry, tirador. Tá, então, já sobra, são três atiradores de jogo. Nossa, foram 5 bans em AD Carries e depois a Syndra retirada. Ele mostra a Vayne, mas ainda não locou, tem muito tempo pela frente. Vayne não é tão boa assim no contra 1, né? Ela pode tomar um outrange bem... bem não ruim, é boa. Então. Não é boa no X1. Não é legal. É, lógico, se ela conseguir pegar level 6, ir pra cima com a invisibilidade, etc, etc, ela é boa, mas como você falou, pode tomar um outrange, chegar no momento, tá com pouquíssimo farm, não tem item, e mesmo conseguindo mal e não ganhar, porque não vai ter item. Exato, vamos ver então o que o Mad Life vai. Tomara que seja... Trash contra Vayne seria a coisa mais legal do mundo pra gente assistir entre Mad Life e Mad Life contra Uzi. Por favor, que seja Trash contra Vayne, seria a coisa mais legal do mundo. Não deve ser, não deve ser. Os dois se colocaram... Deixa eu torcer aqui, deixa eu ter torcer fé. Torcer sempre, mas vai ser Varus contra Queen. É isso mesmo, Varus contra Queen. Duas grandes escolhas para um contra um. Sim. A gente já viu o Varus venceu um Jace hoje. A Queen também, ela é muito forte, ainda mais contra o atirador, que ela tem aquela cegueira dela. Ela tem um all-in muito bom, vai ser um duelo bem ferrenho. Só que tem o Poke, né? O Poke conta muito. Sim. Pro lado do Varus. E o Poke que atravessa, né? Tem atravessa muito mesmo. Isso ainda. Realmente, eu acho que dessa vez não, né? De novo, o Varus deve sair com o pezinho à frente. Eu concordo, o level 6 da Queen chegando à distância com velocidade é bem forte, né, causa bastante dano. Vai tudo depender da maneira como a Queen acertar a cegueira e nesse ponto conseguir 2, 3 ataques ali na frente do Varus. Acho que vai ser bem importante e esse lógico, linda, o Varus... Hein? O quê? Praise, Mab Faker. Isso. Bonito de ver. Time Fogo, né? Time Fogo ali sendo muito bem representado. Time Gelo também sendo muito bem representado. Com boas vitórias no dia de hoje, então o campeonato ainda promete bastante, não é só porque tem coreano de um lado que já tá definido, não. Muitas mudanças também no cenário, né? O Prey que foi junto do Gorilla pra Longzhu, o Smab que foi pra Kate Roaster, a Kate Roaster montou no papel. Nossa, o melhor time da história que esse jogo já viu. No papel, incrível aquele time, ansioso pra 2017. Pois é, lá fora e ansioso pra 2017, também aqui no CBLOL tem muita coisa pra acontecer, mas o que importa agora é a última partida de 1x1 do dia na telinha pra vocês. Equipe Fogo contra Equipe Gelo, temos Mad Life contra Uzi, disputa de atiradores e também flex, né? A gente já viu Queen no topo, a gente já viu vários na rota do meio, vamos ver o que é que vai dar. Bom, começo de jogo pelos itens ali, logo de dar pra todo mundo, poçãozinha, então... Normal, os dois de Exaust e Barreira. Tá parecendo mais Exaust e Barreira do que Exaust Incendiar. Sim. Nesse X1. Tá até surpreendendo aí a escolha de Barreira. Vamos esperar. O Mad Life com a sua Queen aí vai ter que ter momentos específicos onde ele tem que ir pra cima do Uzi. Perfeito. O Uzi já bem recuado, ele não quis dar a cara naquela moita. Não vai arriscar, então deve concentrar no jogo bem seguro. Será que eles vão tentar ir pro farm nesses campeões ou se acredita em busca de eliminações, Xixinha? Busca de eliminações, acho que os dois campeões têm um potencial muito forte de eliminar. O farm ainda melhor pro Varus, porque o Varus pode causar um pouquinho na farmar os minions, então pro Varus fica ainda mais fácil, mas acredito que teremos o abate sim. Tá aí, ó, já agressividade de início, Mad Life conseguindo utilizar toda a mecânica da Queen para fazer essa aproximação, sair do alcance, né, causar ali muito dano pra cima do seu adversário. Vai conseguir minar as defesas do Uzi, mas ele recupera bem com a Luna de Dora. O Uzi tá, o Mad Life com o sete sangue do Mestre da Guerra ali, e o Uzi abusando desse level 2 que ele pegou na frente agora. Mais uma vez marcando, indo pra cima, tá aí agora. Nossa, utilizando a cegueira, né, pra cima do seu adversário, e com isso a troca pode ser muito favorável pro Mad Life. Eu acho que é esse o ponto, o Mad Life vai ter que utilizar muito bem da cegueira e do salto ali da Queen, né, pra conseguir chegar e causar o dano essencial pra eliminar o Uzi, mas vindo no zone, vem fazendo até um bom começo de jogo ali, saindo bastante do Varus do Uzi. Pois é, né, em termos de farm tá todo mundo muito igualado, mas o Mad Life quer trocar, o Mad Life quer dano, tá aí, ó, mais uma vez indo pra cima. Utilizando o seu incremento de distância, mas o Uzi também já está ligado na jogada. Fez uma inversão muito boa de posicionamento e acabou ficando com a cura do Mad Life. Sim, o Uzi se posicionou muito bem, consegue até fazer com que o Mad Life fique ali debaixo da torre e perca um pouco dos minions, por isso o Uzi vai até conseguir passar já. Ainda tem a vida do próprio Uzi ali para ele pegar. Leu bem o que poderia acontecer ali o Uzi.
Pois é, né? Principalmente ficando com essa mana inteira de pé. Mad Life vai pra troca, vai pra agressividade, mas perdeu muita mana com isso, né? Ele não conseguiu recuperar ali parte da sua vida e mana com a sua cura que foi roubada pelo Uzi. E olha só, a barra do Uzi tá completa praticamente. Ele tá espumando bem as habilidades também. O Uzi não deu um Q ainda, né? Não sei nem se ele upou o Q ali. Por enquanto vem utilizando bem do W e do E do Varus. Pegou o level 4, tem mais vida. Ai, agora sim. Abriu o Q e foi. Utilizou a flash perfurante, mas lá ele foi pra cima. Será que eles vão tentar a troca final agora? Vai tentar mais agressividade, mas não. Ninguém utilizou nenhum feitiço. O Uzi estourou o E com um ataque só, né? Ataque básico. Ele não conseguiu acertar o Q, porque o Mad Life até conseguiu sair ali. Então a troca poderia ter sido muito melhor pro Uzi, caso tivesse acertado pelo menos um pouco mais essas habilidades. Mais uma chuva de flechas, tá mirando justamente no Mad Life, que tava um pouquinho atrás. Tá com mais vida no momento o Uzi. Mad Life não pode perder de novo essa cura dele no totem. Vai nascer, ele vai perder de novo. O Uzi vai. Tá jogando bem demais. Utilizou ali o seu salto, mas o Uzi pegou a cura. É, e o Uzi ainda tem a chuva de flechas pra tentar estourar. Aí, causar o dano em cima do Mad Life. Então o Mad Life não tá reconhecendo, não tá lembrando muito bem desses totens aí. E que pode ser pego e seria importante. Nossa, ele do lado, sim, ele errou frente a frente uma flash, uma perfurante muito próxima que não pode errar. Dá pra ver que o Uzi não é bem Varus ali, né? Não tá conseguindo acertar, ainda assim vem fazendo um bom X1 e vem ganhando no Mad Life. Pois é, vai conseguindo ficar à frente do farm, muita opressão também pra cima do Mad Life. Pode tentar empurrar agora, parar com um disparo, uma flash perfurante, vamos ver. Ele justamente o que ele faz, não causa o dano, mas ele já força o Mad Life a se deslocar lateralmente. Quando o Uzi começou a carregar o Q, o Mad Life já foi obrigado a parar ali o recal, ele sabia que seria cancelado. E acaba até ficando embaixo da torre, vai farmar todos esses minions aí, o Mad Life vai ser até tranquilo. O Uzi vai pegar mais vida e mais mana, e agora sim, será que vai parar o recal do Mad Life? Não, já voltou também o Uzi, ele tá bem longe, ele tá preocupado bem com esse farm. Ele sabe que ele tá na frente por 2 de vantagem, então... controlando esse fluxo, ele continua com a grande vantagem, mas agora ele acabou a mana, né? Ele precisa farmar isso aí e voltar pra base. É, ele vai dar recal, não tem muito como a Queen do Mad Life parar, ele volta até ali na moita. Ainda faz com que o Mad Life perca todos esses minions aí da frente, então... uma volta em um momento muito bom pro Uzi, já à frente, deixando o matchup aí, vai ficando mais tranquilo. Pois é, o Mad Life já pega agora a própria cura, mesmo com a sua cura completa, né, com a sua vida completa juntamente com a mana, para evitar, possivelmente, que o Uzi tente pegar isso no futuro, né, já que ele usa muito esse deslocamento lateral com a sua Queen para ficar longe do alcance do Varus, então ele está se preocupando em não deixar com que o Uzi se recupere. Bom, o Uzi volta, pega level 6, tá um pouco à frente aí do Mad Life, Mad Life agora sim pegou o level 6. O ultimate do Varus ele é mais tentando ajudar mais na luta assim, frente a frente, do que o da Queen, né? O da Queen ele vai precisar de distância, de espaço. Vamos ver. O Uzi tem uma espada longa na frente e as poções ali. Exatamente, são 2 espadas longas e 2 lâminas de Dora nas mãos do Mad Life. E nas mãos do Uzi são 3 espadas longas com 2 lâminas de Dora. Então ele vai conseguir, em tese, ter um pouco mais de dano pra aplicar, mas tem essa cegueira aí. Conseguiu sair muito bem. O Mad Life, inclusive, recebe agora a exaustão devido à ótima esquiva do ultimate. É, o Uzi vacilou, foi obrigado a utilizar a exaustão porque errou o ultimate, não conseguiu muitos ataques, não tentou um Q pra cima do Mad Life. O Mad Life tá tankando os minions, o Uzi até se compra essa luta, poderia até se dar bem, e foi pra cima. Lá pra cima mais uma vez, ele tem exaustão pra gastar, no caso o Mad Life, o Uzi não tem mais, mas o Mad Life tá com menos vida. Agora ele pega essa cura e a situação pode complicar pro Uzi. É, o Uzi ele tá meio com... não medo de fazer as trocas, mas ele sabe que toma bastante dano ali da Queen, ó, bom W utilizado, ganhou visão. E o Uzi ele não tá acertando nem o E, ele errou o E ali embaixo, agora há pouco, em cima do Mad Life. Então, tá complicado pra ele, vai dar recal agora. Pois é, vai tentar voltar pra base, não deve ser incomodado pelo Mad Life, ele até tenta ir um pouquinho à frente, mas já é tarde demais. Mad Life agora pode utilizar essa onda de minions pra passar à frente no farm, fazer com que negue também um pouco de experiência e também farm pra o Uzi do outro lado. Mas mesmo assim, né? É bem provável que esse Varus consiga farmar até com certa facilidade com seu combo de flash perfurante ou de flash quando ele voltar. Sim, até o Mad Life quase perdeu ali alguns minions. Chegou a 61 agora, mas tem 4 minions aí pro Uzi chegar muito bem. O Uzi tá pra cima. Nossa, um belo combo de novo. Mad Life vai metade da vida. O Uzi vai na perseguição, apanhando bastante, mas consegue ainda sair com vida. Será que vai ter carregamento da flash perfurante? Não, Uzi, foco farm. É, tava no tempo de recarga. Faltava o ultimate do Uzi pra dar prosseguimento. Era isso que ele tentou fazer naquela primeira engage, né, era acertar. Ele tem que dar a lentidão com o E pra dar 3 ataques, estourar os 3 ataques com o Q e aí tem o ultimate pra prosseguir. Ele vai voltar também? Não. Ele que voltou do Cetro Vampírico, então tem um pouco mais de dano. Nasce agora, nasce a cura do Mad Life, ele deve fazer
justamente essa captura da vida agora, vai aí cada vez mais se distanciando do jogador da equipe Fogo, Uzi, em uma grande partida. O Uzi pode ser que espere agora também pro farm, já que ele não tem exaustão, então jogue realmente pra cima, empurra a rota, fica distante, vai pra base porque ele vai comprar uma armadura, alguma resistência agora, não, fez o chamado do carrasco ali pra tentar cortar o roubo de vida do Mad Life, bem importante, e uma escolha bem inteligente do Uzi. Perfeito, né? Nesse 1 contra 1, deixar cada vez mais o Mad Life desprotegido, evitar qualquer tipo de recurso de recuperação de vida, né? Então é uma escolha interessante sim, por parte do Uzi, ele faz essa previsão e ele aumenta o poder de recuperação de vida dele, né? Ele agora tem nas mãos o Feto Vampírico. Sim, então ele acaba combando tudo, tá na frente em farm, tava na frente em nível, ainda tá, né? E o Mad Life... indo pra cima do Uzi, cegueira pra cima dele, já causou bastante dano, uma boa flash pro Frank, ultimamente agora na sequência, utiliza a barreira e agora a troca pode ser complicada. O Mad Life não tem o feitiço defensivo, o Uzi tem a barreira, já tá voltando pra ele aquela exaustão, tem exaustão por enquanto dos dois lados, né, só não tem a sua, na verdade, o Uzi não tem exaustão, desculpe, e o Mad Life não tem a barreira. O Mad Life... tem exaustão. O Uzi voltou, comprou 5 poções e tá chegando ali na rota do meio novamente. Ele sabe que podia dar esse recall porque ele ainda tá muito na frente. Ele ainda tá muito na frente de farm. Então, esse recall não vai entregar muita vantagem que ele tem pra cima do Mad Life. O dano do Ken não é tão alto assim. Mesmo assim, o Uzi bem à frente pra vencer esse jogo. Pois é, o Mad Life vai ter que arriscar. Vai ter que ir pra um all-in já já. Usar essas poções aí e tentar uma finalização. Se bem que com a barreira do outro lado é complicado, mas ele tem exaustão em suas mãos. Porque, olha, vai se fortalecendo a cada momento. A troca é muito intensa agora. O Uzi aproveita. Vai tentar, não tem flash perfurante ainda, mas o Mad Life já é obrigado a mais uma vez recuar. Sorte ele que tinha cura ainda no mapa. E você viu o quanto cortou da cura, né, que ele tentou pegar. Ele tava com ali as feridas dolorosas na cabeça e acabou não pegando tanto ali. Uzi 88, 91, né, de farm agora, limpando toda a onda de minions. Vai chegar 94, é a próxima onda de minions pro Uzi ser vencedor. Pois é, a próxima onda fecha o jogo, mas aí, né, o Mad Life vai ter que tentar aquele tudo ou nada, mas ele tá com metade da vida, então é praticamente um jogo já terminado. É praticamente um nada, né, porque o Uzi tem exaust, tem barreira, enquanto o Mad Life, ele não tem ali, né, a sua barreira, então difícil. O Uzi vai pro all-in, vai pros minions e vai acabar o jogo. Ele precisa ir pro all-in, né, então essa deve ser a jogada final agora, ele acaba trocando muito dano, exaustão pra cima do Uzi, ele vai tentando ganhar um pouco mais de espaço, vai pra cima mais uma vez, exaustão devolvida pra cima do Mad Life, chuva de flechas e eliminação. First Blood era claro, era óbvio, o Uzi vence a troca.